Oferecimento Stecar, concessionária das marcas Mercedes-Benz, Chrysler, Dodge, Ram, Jeep. Cada modelo um estilo. Stecar Automóveis em Ribeirão Preto. Avenida Presidente Castelo Branco, 41. A sua marca preferida, atendimento personalizado e garantia de bons negócios. E nós estamos na inauguração da Rio Lex. É isso aí, gente. Uma boutique chiquérrima. E eu tô aqui com o Jean. Jean, conta pra gente, não é uma loja isso aqui, é uma boutique. Perfeito, vocês estão na primeira boutique de banheiras, hidromassagens, spas e ofurôs dentro de Ribeirão Preto. A Rio Lex é uma franquia, já estamos com 12 lojas no Brasil e estaríamos abrindo mais 8 lojas. Gente, que fantástico, e são lindas. Não, gente, eu tive a oportunidade de ver uma por uma. Essa que tá aqui atrás da gente, por exemplo, deixa eu vir pra cá pra mostrar pro pessoal, falar um pouquinho, a gente vai mostrar a inauguração, mas eu não podia deixar. Jean, que banheira é essa? Lainha, desculpe te corrigir, esse é um spa chamado Merlin, é o único no Brasil com frigobar refrigerado, onde eu vou mostrar para o nosso público. Gente, é... tudo, de... ai meu Deus, que chique, com champanhe e tudo. Já, ela é muito bacana e ela pode é para ser usada em áreas externas? Perfeito, esse produto pode ser usado tanto área externa quanto área interna. O produto é um produto em acrílico, esse produto tem 10 anos na garantia do brilho, com isso você... está atestado da qualidade do nosso produto. Gente, é maravilhosa. Bom, você imagina isso na tua casa. E tudo isso aqui em Ribeirão, nessa boutique linda, que tem muitas outras coisas, né, Jean? Positivo. Aqui você vai ter banheiras de todos os tamanhos. O pessoal, quando a gente cita que você está dentro de uma boutique de banheira, por que isso? O cliente vai poder experimentar todos os produtos entrando dentro para saber qual que vai ser o melhor para aquele momento de relax na sua casa. Maravilha! E nessa festa linda que está acontecendo hoje, meus parabéns, um ambiente bacana, um astral super legal e muita coisa para acontecer essa noite, né? Positivo. Através do Fred, do Guto, fizemos a Delícia de Boteco, onde a massa dos arquitetos compareceram. Nós agradecemos a presença de todos eles, a presença de vocês, tá ok? Viu? E nós estamos aqui na João Fiuza, 1282. Nosso telefone de contato é o 3235-2030. É isso aí, gente. E agora vamos conferir essa festa. Positivo, vocês ficam à vontade, a festa também é de vocês. Eu não podia deixar de encontrar o Adalberto. Adalberto, como arquiteto aí antenado, está em todas as inaugurações, eventos, lançamentos. Pois é, boa noite, Nalinha. Sim, sempre. É sempre um prazer estar com você. Ah, né? Nas inaugurações, é nas festas, mas é sempre bom encontrar. É verdade. Querido, que boutique linda, né? Muito, muito bacana. Eu acho que Ribeirão precisava, porque não tem um espaço em Ribeirão que tenha hidromassagens, ofurôs, não tem mesmo. Ah, é? Não, não. Igual essa loja não existe. Eu achei que foi um super ganho para Ribeirão. Ah, é uma delícia. Quando a gente vê coisas boas, bonitas acontecendo na cidade, claro. Eu digo, é sempre um presente para nós. Pois é, um grande presente pra gente, não é? Verdade. Agora, Marcelo, conta pra gente, você como arquiteto aí, é um diferencial ter um lugar desse em termos de praticidade também? Com certeza. Ribeirão tem a ganhar e nós que precisamos de referenciais, é muito bom pra gente, né? Que bacana. Agora me fala uma coisa, Guilherme, deixa eu vir aqui pertinho do Guilherme, vir mais pra cá, porque são tantos profissionais hoje aqui que a gente tem que ir um pouquinho pra lá e pra cá. Conta pra mim, dentro de tudo isso que tá aqui, quando vocês vêm e olham uma loja dessa, uma boutique, já faz uma diferença na hora que você tá montando o projeto, que o cliente pede isso, já vem na tua mente? Já vem porque é um diferencial, né? São muitas opções, variedades de ofurôs, espaços, que a gente não tinha uma loja só desse tipo de produto, né? Que bacana! E agora tem, agora é só vir e usufruir e desfrutar. Sim, nós temos muitos projetos, áreas de lazer, acho que Ribeirão pede isso, né? Área de lazer, água, relaxamento. É isso então, aí, é com esse calor, né? Eu acho que tem tudo a ver.
E hoje em dia tem muito aquele lance, né, Adalberto? As pessoas têm piscina, têm área de lazer, mas tem gente que de repente não quer. Já não tem filhos, mora sozinho, um casal ou mesmo uma pessoa. Ela não quer ter a piscina, a área de lazer toda, tudo aquilo. Ela quer um spa gostoso. Mas eu acho que é até mais prático a questão do spa. Muitos clientes meus estão deixando a piscina de lado nos projetos e pedindo spas. Então eu acho que essa loja vem a calhar para isso, né? Um minuto com o Red Balloon. Meilin, o que você me conta? Oi, Lelinha, tudo bem? Todos os anos, os alunos a partir de 9 anos podem se inscrever no programa de intercâmbio do Red Balloon. Esse programa é feito durante as férias de julho e esse ano levaremos os alunos para Whistler, no Canadá. Lá, os alunos ficarão no campus de uma universidade e serão divididos por nível de inglês. Aí eles terão aulas no período da manhã ou no período da tarde e o outro período ficará livre para atividades dentro do campus da universidade. No período de intercâmbio, eles também têm um tour pela cidade, shoppings e passeios diversos. É uma excelente oportunidade para praticar a fluência no inglês. Vem estudar no Red Balloon, inglês a partir dos 3 anos. Ó, quem eu achei aqui, Suzy, querida, já encontrei com ela hoje de manhã, agora de novo, café da manhã hoje do Canal 20, mil, né? Bárbaro, como sempre, né? Como sempre, as ações sempre bem feitas, né? Para que todo mundo tenha o resultado final. E é muito bacana, porque o Canal 20 está criando esse conceito aí de um todo, né? Que é um canal, é isso. É, são vários programas, cada um com uma cara, cada um com estilo. O teu eu adoro, assisto sempre, você está super de parabéns. É, mas eu também assisto o seu, eu e minha mãe. Minha mãe é testemunha disso. Ela sabe tudo que tu faz, aonde tu vai, ela sabe tudo. Ai, que delícia. Isso que é bom. É, Suzy, a gente está aí levando o melhor para eles que estão vendo a gente. Com certeza. Canal 20. É isso aí. E vamos conferir essa festa que tem mais. Aí eu resolvi fazer esse instituto que tinha essa pegada, né, de um aspecto de tecnologia, né, aspecto físico dela, um aspecto assim que o meu paciente ficasse bem à vontade e ao mesmo tempo seguro. E é uma das coisas que a gente vê muito isso, né? A confiança do cliente no profissional, né, a segurança que esse profissional transfere para o cliente. O instituto ele foi crescendo e prestando serviço de modo geral para a odontologia, ou seja, transferindo sorriso e felicidade. Né? Mercedes-Benz, Chrysler, Dodge, Jeep, cada modelo um estilo. Encontre o seu na Estecar Automóveis em Ribeirão Preto, na Avenida Presidente Castelo Branco 41. A sua marca preferida, atendimento personalizado e garantia de bons negócios. Empresa ainda não tem site? Então aproveite as ofertas do portal doutorfotos.com. Criação de sites a partir de R$ 349. Lojas virtuais a partir de R$ 49 mensais. Ligue agora e solicite um modelo sem compromisso. 16-3011-7399 ou acesse www.aindanãotenhosite.com.br. Site referência para cores e imagens, www.doutorfotos.com.
estou aqui com o Valério, esse homem de talento único. Você é o verdadeiro artista, Valério. Tem oportunidade de dizer isso aqui hoje para todo mundo. Que gostoso, e é um prazer ver o seu programa direto, assim, nas madrugadas. E parabéns, sabe? Você vai a fundo nas suas matérias, você pega a emoção. Eu me sinto meio parte do teu programa, porque eu gosto dessa coisa que você interage com tudo que está acontecendo. Ai, faz um bem danado. Nossa! Gente, que presente que eu ganhei hoje, ainda mais vindo de você. Que bom, é tão gostoso. Esse feedback aí é muito gostoso pra gente, porque a gente faz, é troca de emoção, você falou tudo. Você, que é um artista, que acho que artista nasce. Artista, é, né? Você tem o dom, mas tem que trabalhar muito, senão não é só a inspiração. Você tem que ralar muito para conquistar teu espaço, mostrar seu trabalho, seu talento. Os novos artistas, eu acho que o que precisa é ser trabalhado de uma forma para o público. Tem muita gente que faz coisas boas, mas fica dentro do seu espaço, dentro do ateliê. E tem que ser mostrado, tem que pôr para fora. Agora, é muita emoção também, né? Acho que a emoção tem a ver com... O artista plástico trabalha muito isso. Essa época do ano eu fico encantado, os IPs, né? IP amarelo, agora a parte dos IPs que são mais raros. O IP branco, ele floresce, 2-3 dias ele já murcha. E eu tenho uma paixão por essa coisa de cor, então eu não vou de um lugar para outro olhando só a rua, eu vou com a visão mais aberta e me passa muita emoção cada vez que eu vejo uma árvore como essa florida, faz um bem danado. É verdade, agora conta uma coisa para mim, porque você é esse artista maravilhoso e você é um arquiteto que também não deixa de ser um artista, mas o fato de você ser um artista plástico muda no teu trabalho como arquiteto? A concepção de um projeto arquitetônico meu demora de 2-3 meses, eu não faço mágica. Ah, eu... não. Então, aqui hoje, esse lance de banheira, eu sempre adorei banheira. Praticamente todos os meus projetos, inclusive casas bem simples, põe uma banheira, a pessoa chega em casa, dá uma relaxada, é uma sensação assim de a água misturando com o corpo, faz um bem danado. E o projeto do arquiteto, ele tem muito da coisa do artista. Porque você cria um espaço pensando no todo, não é só um detalhe onde você vai sentar e ver alguma coisa. Não, tem que ter o entorno, a ambientação, os detalhes, né? A iluminação, são coisas que fazem parte da coisa que faz o arquiteto ser diferenciado dos outros profissionais. Né? É verdade, bacana ouvir isso de você. O dia que eu estive aqui, que eu já tinha estado aqui uma vez, a sensação que eu tive foi assim, a gente trabalha tanto, né, aquela vida corrida, tudo, e a coisa que eu acho que a gente mais precisa é ter dentro da casa da gente essa sensação de bem-estar, né? Os meus projetos é para a pessoa chegar em casa e falar assim, fechou a porta, o mundo é lá fora, aqui é o meu canto, meu colo, meu aconchego. A relação das pessoas que me procuram para fazer um trabalho de arquiteto é assim, quero uma coisa para mim, não é para mostrar para os outros, né? É se sentir bem. Quem vai visitar, lógico, fica encantado, olha os detalhes e tal, mas a sensação melhor é tocar lá dentro, a pessoa se sentir aconchegada assim no seu ambiente, né? Semana essa semana. Oi, Lelinha, tudo bem? Tô do lado da C180 2012. É um carro que eu quero despertar a atenção para você que ainda não trocou de carro e tá pensando em fazer essa troca agora, não perca a oportunidade de vir conhecer esse carro ao vivo aqui na Estecar. O desconto de IPI foi prorrogado e a C180 continua com o melhor custo-benefício da categoria. Reforçando, a C180 vem equipada de série com motor turbo, de injeção direta, câmbio de 7 velocidades, 6 airbags, tração traseira. Um carro completo, Lelinha. Já com ar condicionado digital, piloto automático, multimídia completa, uma infinidade de itens de série que o cliente tem que vir conhecer aqui pessoalmente. E como eu disse, para você que está pensando em trocar de carro, não perca a oportunidade. E neste mês, para você realizar um excelente negócio, redução do IPI e taxa zero pelo banco Mercedes-Benz. Não perca essa oportunidade, venha para cá. Ficou curioso? Quer conferir mais um pouquinho sobre o carro? Acompanhe o test drive da C180 no programa Look. Vejo vocês lá. E eu tô aqui com o Regis, o responsável
responsável pela obra da Daslu. Isso aí, gente, a matéria que vocês viram semana passada, aquela loja linda, bacanérrima, tô aqui com o responsável. Meus parabéns, a loja ficou muito linda, muito bacana. Muito obrigado, que bom que vocês gostaram. 850 metros de construção, 2 meses de dedicação, material de primeira qualidade, acabamento, uma obra linda. Realmente, agora, Regis, construir loja, fazer reforma, fazer obra de espaços comerciais, principalmente dentro de shopping, deve ser uma loucura, né? Porque é dia e noite trabalhando. 24 horas, a gente não para, tem que ter uma equipe bacana. A construtora Lazo me deu um apoio muito grande, a gente está com profissionais em todas as áreas, pintura, acabamento, elétrica, iluminação, então dá para fazer um trabalho bacana. Que bacana! Agora fala para mim, você como arquiteto, hoje nessa inauguração bacanérrima, né? Imagina uma boutique de banheira. É muito bacana, assim, tudo que é especializado e focado acaba trazendo coisas muito diferentes. E aqui tem cada banheira que eu nunca tinha visto. Super importante para a gente estar presente nesse tipo de evento, receber uma loja como essa para a cidade. A gente pode trazer o cliente aqui, mostrar todas as opções. Enquadra em qualquer tipo de banheiro. Você tem desde banheiras ali para banheiro de criança, até para montar uma sala que pode receber os amigos, é super legal. Bacana, é isso aí. Então, agora, Ribeirão Preto já tem aonde vir escolher o seu spa. É isso aí, Rilex. Posto BR Independência, onde você encontra a verdadeira facilidade de abastecimento. Localização privilegiada com atendimento diferenciado. Lavagem, polimento, cristalização, troca de óleo através de sistema computadorizado. A maior e melhor conveniência já vista. Ampla bomboniere, chocolates importados, grande variedade de cervejas nacionais e importadas, adega com vinhos diferenciados, destilados de primeira linha e tudo isso pelo menor preço. Posto BR Independência, a sua melhor escolha. Red Balloon, uma escola de inglês exclusiva para crianças e adolescentes. No Red Balloon, tudo é feito com seriedade, responsabilidade, dedicação e amor. No Red Balloon, a criança cresce falando e entendendo inglês. Salas de aula, computer room, art room, play room, video room, uma cozinha para fazer cooking class, play area. Isso tudo sem contar com as atividades, passeios, eventos. No Red Balloon, aprender inglês é divertido. Venha estudar no Red Balloon, inglês a partir dos 3 anos. Tem gente que passa o maior aperto quando está sem carro. Eu não. Eu passo é na Localiza. Aí eu alugo um carro e tenho liberdade para ir aonde quiser, com todo conforto. A vida é muito mais fácil para quem aluga um carro na Localiza. Diárias a partir de R$ 39,90 em até 10 vezes sem juros. Localiza. Vai com você. Edinho Santa Cruz e Banda. Acontece no dia 6 de outubro, às 21 horas, no Teatro Pedro II. Mais uma realização de Lucimara e Ruth Barreto. Oi, Lelinha. Hoje eu vim só para falar que o Empório Bongiorno está chegando. Nós vamos inaugurar em poucos dias na Avenida Independência, esquina com a João Penteado. Delícias em doces, em café, queijos, vinhos, toda a parte de Empório. Estamos chegando, gente. Vocês vão conferir. Eu estava andando aqui, vi a Silvia, falei para ela, gente, lembro da Silvia, lembro, puxei na memória, lembrei. Projeto que você fez para a Nive Stelman, né? Foi um projeto na área de lazer da casa dela, lá no, na Barra, um projeto assim bem interessante, porque ela queria trocar até a parte de piscina, que nós estamos aqui,
a parte todinha do piso, dá um ar mais contemporâneo, que tava, a casa dela estava assim, bem. É uma casa legal, são três pavimentos, só que precisava dar um toque de integração da casa e a área de lazer. Então eu fiz a área externa da Nive Estelma e tive a oportunidade também de trazê-la para Ribeirão na House Tech que você filmou, né, Lelinha? Foi isso mesmo, foi mesmo. Agora, Silvia, me conta uma coisa, esse projeto que você fez da Nívia foi no Rio. Como é que é essa coisa de fazer um projeto à distância, assim, tem que ir e voltar, como é que funciona? Foi o seguinte, eu tenho um irmão que trabalha com ela. Aí, assim, eu fiz o projeto, então a gente se fazia a comunicação por e-mail, fiz o projeto, a execução, ela contratou outra pessoa. É, porque aí fica... Entendi. Porque é difícil, né? A execução para você dar aquilo lá. Mas que bacana, meus parabéns. Conheço o teu trabalho, admiro o trabalho. A Silvia é uma mulher de super bom gosto único. E você, como é essa mulher, com esse olhar, o que você achou desse lançamento aqui em Ribeirão? Uma boutique só de banheira. Eu achei um lançamento maravilhoso. Que assim, é uma coisa focada, tem um foco. É banheiras e spa. É, então eu achei muito interessante, a loja está muito bonita e eu conheço o Jean também de outras oportunidades de trabalho. Maravilha! Parabéns! Maravilha, querida, super obrigada e vamos curtir essa festa! Vamos curtir! E agora, um minuto com o Ronaldo Silva. Ronaldo, o que vem essa semana? Olá, Lelinha. Hoje eu queria fazer um questionamento. Há quanto tempo vocês aí que estão nos assistindo não vão fazer uma manutenção bucal no consultório odontológico? É muito importante. Nós passamos por uma faixa etária diferente, né? 7 anos, 10 anos, adolescência, jovem adulto, até mesmo a terceira idade. Claro que vários problemas vão acontecendo na cavidade oral que foge do controle da gente. Portanto, o auxílio, né, de um consultório, o auxílio de um dentista nessa hora é muito importante. Avaliar uma restauração, uma fratura de uma restauração, avaliar o seu sorriso, a cor dos seus dentes, avaliar a questão gengival. Isso é muito importante. E até mesmo, como está muito em ênfase, as avaliações patológicas, né, que a gente vê aí com muita ênfase no Brasil hoje, a questão... que não podemos deixar de falar, da questão do câncer bucal. Portanto, é muito importante a presença de vocês temporariamente no consultório odontológico, eventualmente de 6 em 6 meses. Lá, quanto menos for o procedimento, quanto menor for o procedimento, mais rápido é a solução do seu problema. Portanto, manutenção é importante. Vamos lá, é simples, você deve fazê-la. Aqui com o Jean e com essa princesa linda. Jean, meus parabéns, festa linda, sucesso. Obrigado, a partir de amanhã estaremos prontos para atender vocês, venha tomar um café com a gente.